hoje. Você falou que tinha desistido, mas não. Você só pensa nisso. Não é vingança. É justiça. Não consigo esquecer. Impossível. Aquele homem nojento em cima de mim. Não vou procurar esse cara contigo. Eu não quero mais mentir pra tu. A verdade é que eu não vou desistir de encontrar o homem que me estuprou. Hoje, depois de velho Chico. Eu não vou perder essa chance. Justiça.